mais natural. Olha só a luz com o bronze mais escuro. Dá pra deixar um pouco mais na tela. Eu também no meio da faixa. Aqui eu quero gravar um pouquinho mais. Eu vou abrir até o meio da faixa, até próximo. Eu quero a bolinha. Pô, dá a bolinha pra mamãe. Vem a dobrinha aqui. Dá pra mamãe, dá pro. Eu vou pegar. Eu vou pegar a bolinha do pô. Eu vou pegar do pô. Eu vou pegar do pô. Eu vou pegar do pô. Eu vou pegar. Não. Pega, Meg, pega do puff. Eu vou pegar, eu vou pegar. Vamos ver pegar. Mamãe vai pegar, mamãe vai pegar a bolinha, mamãe vai pegar a bolinha. Dá pra mamãe, Meg, solta, deixa ele, Meg. Ai, ai, ai. Tá vendo, Meg? Bateu. Eu vou pegar do pu, eu vou pegar, eu vou pegar, eu vou pegar. Meg, dá pro puff. Puff, aqui, ó. Puff, aqui, puff. Aqui, ó. Aqui. Dá pro puff, Meg. Dá pro puff. Cadê, puff? Meg, dá pro puff, ó. Beijo, tchau. Tchau, pu. Tchau, pu. Tchau, bebê. Ai, Hati, mamando ainda, Hati. Você tem 1 ano e 7 meses e ainda mama, Hati. Tem vergonha, Hati? Solta a teta da tua mãe, Hati. Solta a teta da tua mãe. Impressionante. Ainda mama. Todo dia, mesmo horário, 9 horas da noite, ele mama. Todo dia, mesmo horário, ele mama. Hati, solta. Madonna, não morde tomada. Solta, Hati. Teta da mãe, Hati. Tchau, beijo.